Ai, eu tô muito chateado. A Gwen terminou comigo e agora eu estou solteiro de novo, mas eu tenho 32 anos e é muito difícil arrumar alguém. As pessoas me acham feio porque quando eu tiro a máscara eu sou todo feio por baixo. O quê? Eu não sei se eu arranco essa janela porque eu tô andando na janela. A Arlequina, o que ela está fazendo naquela janela? Parece que ela está quebrando a janela. Galera, essa Arlequina tá um pouco estranha, mas eu vou pedindo a todo mundo que está assistindo o vídeo, vai deixando o seu likezão, se inscreve no canal e bora acompanhar essa jornada de hoje até o final. Eu fiquei sabendo que o bebê Homem-Aranha, que é o filho do Homem-Aranha com a Gwen, vai acabar vendo o pai dele beijando a Arlequina e vai dar uma super briga generalizada na família Aranha. Então fica acompanhando essa aventura até o final, porque eu também tô muito curioso pra descobrir como que essa história vai se desenrolar. Então, bora ver isso daí. Ai, Arlequina! Soltei a grade da minha casa aqui, amor, tá fixa. Ah, você estava tentando invadir a sua casa porque a porta está fechada. Isso, meu amor! Nossa, você é tão bonita! Esses tons de azul e vermelho me lembra 50 tons de azul. Ah, entendi, Arlequina. Amor, você o também... meu cabelo combina com a sua roupa. Sério, a sua roupa combina completamente com a minha. É dessa cor azul e vermelho, meu amor. Isso, e tem outra coisa que combina. Ai, mas eu tô muito triste, Arlequina. O que combina é minha boca e a sua, meu amor. A nossa boca combina pra dar um beijinho. Ela tá tocando um beijão no Homem-Aranha. Tá, você podia botar uma animation pra ficar mais realista. Ah, último MP Bad Direction. Caramba, Arlequina. Mas olha só, eu estou muito triste, sabe por quê? Você precisa de um beijo de verdade. Ai, não. É porque a Gwen terminou comigo. O que ela tá fazendo? Olha, Arlequina. Ela tá me beijando. De novo. Fica na posição. Nossa, que beijo gostoso, Arlequina. Pera, mais um. Calma aí, aqui. Nossa senhora, galera, a Arlequina tá enchendo o Homem-Aranha de beijos. E eu acho que o filho dele vai ver isso e vai ficar super bolado. Ai, Arlequina, você quer ser a minha nova namorada? Quero, meu amor, seu beijo me deixou toda lisada. Eu sou super iludido, então você me deu um beijo, então eu já quero namorar você. Ai, então cedo, vai ter que comprar joias. Ah, eu compro da Vivara. Uou! Isso. Tomara que meu filho não veja. Que doideira! Aqui? Não,
senhora, nossa senhora. Nosso carro dele é muito rápido. Ah, e será que eles estão falando? Ai, meu amor, vira aqui, ó. Vamos pra sua casa ou pra minha? Nossa, ela tá... Ai, eu acho que é pra tua, né? Ai, meu Deus, ele vai pra casa do Homem-Aranha. Droga, droga, droga. Eu vou contar tudo pra Gwen. A minha mamãe... Opa. A minha mamãe vai descobrir todo o lance que meu papai tá tendo com essa lesbígua da Arlequina. E depois eu vou contar tudo pro Coringa também. Pro Coringa acabar com a raça deles dois. E aí o papai vai ver o que é bom pra ela ficar terminando com a mamãe. Se bem que foi a mamãe que terminou com ele, né? Ah, mas mesmo assim, vou bater no carro deles. Ai! Ai! Meu Deus! Ai, quem fez isso? Ai, eu vou acabar com a raça desse... Ah! Ai, meu Deus do céu! Lesbígua! Meu Deus, boa! Ai, boa! Melhor a gente fugir, amor! Eu te odeio! Eu te odeio, Arlequina! Ah! Droga! Eu vou ter que ir pra casa do papai! Galera, chegamos aqui na casa do Homem-Aranha e parece que eles estão estacionando o carro. Ai, caramba, tava falando pra eles não me verem. Quem quer dizer que são os faxineiros, amor? O faxineiro da piscina? Sai daqui, por favor, você também. Mas que o papai me vê. Nossa! Tão batendo na Arlequina! Isso, moço! Bate nela! Eu odeio ela! Vem! Mete o seu... Eu não quero ter uma vilã como uma madrasta. Toma! Pode... Meu Deus! Obrigado, Homem-Aranha! Você é explosivo, meu amor! Venha! Ninguém viu! Pronto, amor! Agora na nossa piscina fazendo o nosso encontro romântico! Não acredito que eles vão fazer isso! Eu vou ficar me escondendo na moita aqui, ó! Aqui, pronto, amor! Aqui, bem romântico! Nossa, deixa eu... Eles estão se beijando ali! Deixa eu só me preparar. Aqui, meu amor. Aquele beijo que você gosta. Bem esse. Não. Opa. Ai, olha a coisa. Eu tô beijando. Ela vai beijar ele. Uar. Nossa senhora, gente. O que que tá acontecendo? Braço gostoso. Galera, o bebê Homem-Aranha tá vendo essa palhaçada toda. O que será que ele vai fazer? Ai, quer saber? Eu vou ligar pra mamãe. Ah. Alô, mamãe? A Arlequina tá beijando o papai. Vem pra casa. Prontinho, agora eu quero ver o que vai ser bom pra Tassi. O quê? Bebê Aranha? Filha, fica tranquila, mamãe vai cuidar disso. Ei, seu vagabundo safado sem vergonha. Não, toma. Não é isso, porque eu toma aqui. Dele, maluca. Eu te odeio, maluca. Você que é maluca, o quê? Ai, toma. Ai, tá batendo no meu macho, tá? Ai, olha lá, bebê. Ele era o meu homem, eu terminei com ele porque ele era muito egoísta. Toma! Ai, toma! Ai, tu terminou, é meu, garota! Ai, sai fora, eu te odeio! Arlequina! Vou falar pro Coringa essa palhaçada! Quer saber? Toma aqui, a minha aranha! É isso que você merece agora! Ai, dá licença! Casos de família aqui! Toma, minha aranha! Não! Vai queimar no inferno! Meu amor! Ai, droga! Galera, essa história foi uma das histórias mais aleatórias e malucas que já tiveram aqui no meu canal. Achei muito engraçado e não leva nada disso a sério porque é tudo uma brincadeira. Eu espero que vocês tenham se divertido, eu espero que vocês tenham dado risada. Até a próxima aventura, valeu, falou e fui!